when you see the destroyed land and destroyed city, and when you see the value of the mortals, and when you see the future is destroyed, and the army killing any people, we see how they see. And when you see the Daesh and their crimes, you cannot stay. You will go until if you go to die. So we leave our city to Turkey. And we stay some months in Turkey. And when I feel there is a dangerous about me and about my life, because the Daesh reach to Turkey and they searching about me, I bring my family and go to Greek by plastic boat. 55 anos, médico há 30, pai de 6 filhos. Jaber deixou em Deir ez-Zor uma casa, duas quintas com cavalos e as memórias de toda a vida. Chegou ao Porto em 2016 e tem palavras duras para o governo português. I see the dying, the morte every day more than 100. When I see my kids with no future. Our president in Syria, when he killed the people, but he killed anyone one time. The murder one time. The crime killed the victim one time. But the government here kill us every day more than 100 times. Ele, que até cuidou das vítimas do regime, que até era diretor de um hospital na Síria, cá não quer ser outra coisa. Quer ser médico. We need some papers from the Faculty of Syria. I tell them I am a refugee, I coming from a war. I have many documents and original. But maybe there is some documents I lose with the war, with the destroyed clinic, my destroyed clinic. How I can bring a copy or other from the government now? Passaram 2 anos. O processo de integração é um conjunto de papéis que ainda não saiu da gaveta. Que está a prender vidas. They cannot help their country. And they will not help us. We know that. Let us go. As culpas apontadas ao serviço jesuíta aos refugiados. Portugal falhou no acolhimento? O processo de reconhecimento de qualificações depende também no reconhecimento que vem das universidades, depois da ordem, e depois também na integração profissional, quando se fala aqui no Sistema Nacional de Saúde, na RFS e com outras entidades públicas. Por exemplo, o que dissemos ao Sr. Jaber é que iríamos ver a sua documentação e iríamos ajudá-lo no processo de integração como médico. Agora, as pessoas poderão perder a paciência aqui e acolá. Em 2 anos, Portugal acolheu 1.520 refugiados. Metade fugiu do país e apenas 79 regressaram. Não pode sair do país, ele não pode residir fora do país. Se o Sr. Jaber tiver uma situação irregular em qualquer outro país da Europa, pode ser Espanha, pode ser Alemanha, em outro país qualquer, as autoridades fazem contacto com as autoridades portuguesas e iniciam um processo de evolução, de retoma, vamos dizer assim, da pessoa. Let us go. Let us leave this land.